Oi, gente! Hoje a gente vai jogar Airplane e vamos aqui no... pera, aqui tem 0 pessoas ainda. Aqui tem 2, só que tem muito... Pera, eu vou entrar aqui pra ver. Tem 5 jogadores, 8 jogadores, 10 jogadores aqui, ó. 9. Ah, foi 9. É uma boa quantidade. Vamos. E o meu é o Z13. Cadê o 13? 13. Que eu sou, eu sou aqui. Z13. É Z13 o meu papel. A minha mão tá levantada, sendo que eu não tô segurando nada. Olá a todos. Este é o seu capitão. Falando bem, bem-vindo a bordo voo 8.700 e pouco. Não consegui ler. Estamos voando atualmente em uma altura de 33 mil pés acima do mar. Clique para... Ah, ele tá falando que pode explorar o avião nesse momento. Vamos explorar. Ou será que eu fico no meu assento? Pronto, agora deixa eu vir no meu assento e pronto. Agora, por favor, encontre seu lugar enquanto estamos prestes a atravessar uma área de alta turbulência. Eu já estou no meu assento. Deu uma turbulência. Só que essa turbulência foi um tempo pequeno. Obrigado pela sua cooperação. Prepare-se enquanto nossa tripulação prepara um lance para todos. Olá a todos, somos o membro da tripulação. Estaremos entregando deliciosos sanduíches. Aproveite. Não tem como comer. Ah, pensei que tinha como comer. Ui. Ih, meu Deus. Eu não estou me sentindo muito bem. Espera aí, esse sanduíche tem maionese? Eu sou alérgico para maio. Nossa. É Lene. Ele aqui? Ele? É ele. Ah. Como que vai? Como que entra? Vai, clica nele. Eu clico, mas não vai. Gente, clica nesse Lene, por favor. Ô, Lene, vai, a gente vai morrer. Ah, eu posso... Encontraram, sendo que ele estava na minha frente. Aqui. Aqui é o 12, meu Deus. Pronto. Boa tarde a todos os passageiros. Informo que chegamos em uma atitude estável. Seria uma... ele tá falando que seria uma boa hora pra tirar uma soneca. A guria tá de olhos abertos.
Olha, olha. Será que eu consigo ir nela aqui? Ó, ver. Ui, ui. Boa noite, passageiros. Lembre-se de esticar as pernas, ainda temos algumas horas pela frente. Parece que nós perdemos energia. Aguente enquanto tentamos consertar. Rapazem, olhem. O que é isso na asa direita? Pera. Olha ali, tem um monstro. Na asa. Um monstro, gente. Ah, eu tô falando. São aqueles snakes. Ó. Ah, é tipo que cobrinha. Ah. Cheguei. Mano, ela se matou. Eu quero sair. Eu tô preso. Ah. Será que a gente ficou preso no banheiro? Isso foi assustador. Devemos discutir o que o diabos está acontecendo. Pronto. Nossa, o assento dela era 14F. Não, F14. Dá pra ver aqui, ó. Ela tava sentada ali, ó. No do meio do de trás. Agora aqui, no de trás é 14. E onde ela tava sentando era F. Então é F14. A criatura na asa também desapareceu. Assustador. Pera, eu posso sentar em outros lugares? Não. Ah. O cara tá no meio do avião. Ele recebeu no meio, eu queria ir na asa. Ou no A ou no J. Pera, é o J aqui mesmo? Pera, e agora? Tem falta de oxigênio, tem que pegar um negocinho. Peguei. Tô com oxigênio. Eu tô com uma máscara na cara. Gente, tem uma máscara aqui. Gente, pega essa máscara. Nossa, ele vai morrer. Morreram. Nossa, mas tinha máscara ali, meu Deus. Ah, meu Deus. Tô com uma máscara na cara. Tá tampando até meus olhos, parece. Pera, eu subi aqui melhor. Ficou tudo escuro. Oh, meu Deus, o que é isto? É um feio na minha frente. Parece uma bomba. Oh, não. O que devemos fazer? Mano, tem uma bomba no avião. Esse cara trouxe uma dinamite. Certeza que é ele, porque eu não trouxe, não. Se encontrarmos algo afiado para cortar os cabos, talvez possamos salvar Josi Mateus 11 Ariba. Vamos. É o meu nickname no Roblox.
algo afiado. Certeza que é aqui que tem. Pera, aqui tem um código. Gente, aqui tem um código. 2556. Ah, não. Ah, a gente vai perder. Perdemos. Ah! Nossa, encontramos por pouco. 3 segundos. 3 para 2 segundos. Qual cabo eu devo cortar? Se eu fosse você, cortava o vermelho, vermelho, vermelho. Ah, não. Eu vou cortar o cabo azul. Morri. Eu falei que era... Ué? Ah. Ô, gente, eu vou ficando por aqui, tá? E tchau.